Olá, pessoal! Tudo bem? Esta é mais uma aula online do Balé da Cidade de Taubaté. Aqui quem fala é a professora Yara e continuo aguardando sua sugestão para as novas aulas. Sobre qual balé de repertório gostaria que eu falasse? Na aula de hoje, vou falar um pouco sobre os artistas que estrearam Baile dos Graduados em Sydney, na Austrália. A obra tem vários personagens e a coreografia vários destaques. Na festa de formatura, num dado momento, tem a apresentação de um divertissement que inclui o Padedê de La Sylphide, solos e uma competição de giros entre duas alunas. Uma curiosidade: nenhum dos personagens tem nome nesta obra. Então, os personagens são a menina romântica, que também é a mestra de cerimônias no divertissement, a menina moleca, a diretora da escola para meninas, interpretada por um bailarino, como a viúva Simone de La Fille Malgardé, o general dos cadetes, da escola de cadetes, o líder dos cadetes, e no divertissement, o tamborzinho, solo de um dos cadetes, Padedê de La Sylphide, e duas meninas que fazem a participação na competição. Tatiana Ryaboshinska dançou a menina romântica. Ela nasceu em Moscou. Seu pai era banqueiro do Tsar Nicolas II. Com a Revolução Russa de 1917, toda a família foi colocada em prisão domiciliar. Com a ajuda, a mãe e quatro filhos conseguiram fugir para Paris. Lá, Ryaboshinska estudou com professoras que também vieram da Rússia. Teve um desenvolvimento no balé muito rápido. Tinha força, elevação, velocidade, agilidade nas pontas e um pordebras lírico. Tatiana Ryaboshinska, com 14 anos, foi contratada pelo Balé Russo de Monte Carlo, mais tarde o original Balé Russo. Junto com Irina Baronova e Tamara Tomanova, também muito jovens, com 12 anos, formavam o trio Baby Bailarinas dentro da companhia. Dançou várias obras de Balanchine, Massenet, Lichine e Fokine, que criou especialmente para ela Galo de Ouro, Cinderela e Paganini. Foi muito elogiada pela crítica por seu desempenho em Prelúdio de Le Sylphide. Em 1943, casou-se com Lichine, e juntos dançaram e coreografaram para várias companhias nos Estados Unidos, Inglaterra, França e Argentina. Ryaboshinska e Lichine foram considerados um dos casais mais admirados e amados do mundo do balé. Tatiana Leskova interpretava a menina moleca. Era de origem russa. Seus pais também fugiram da Revolução de 1917. Leskova nasceu em Paris em 1922. Foi aluna de Lubov Egorova, também exilada da Rússia. Aos 16 anos, ingressa na companhia original Balé Russo e trabalha com Fokine, Bronislava Nijinska e Balanchine, de quem foi amiga para sempre. Fugindo da Segunda Guerra Mundial, veio para a América do Sul e em Buenos Aires conheceu seu marido, Luiz Ronald Reis, um industrial brasileiro. Em 1944, já no Rio de Janeiro, com apenas 22 anos, Leskova se naturalizou brasileira e trocou o original Balé Russo por um show no Golden Room do Copacabana Palace e para firmar
o seu relacionamento com Ronald Reis. Assim, o Brasil ganhou uma das suas principais figuras de balé da nossa história. Lescova atuou como bailarina, mestra, coreógrafa e remontadora de excelência dos repertórios clássicos. Desde 1950, entre idas e vindas, esteve à frente da Companhia de Balé do Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Em sua escola, em Copacabana, formou centenas de bailarinos. Berta Rosanova, Beatriz Consuelo, Dennis Gray, Johnny Franklin, que foi o primeiro diretor do Corpo de Baile do Teatro Municipal de São Paulo, Marcia Aidé, Adiador, Ana Botafogo, Roberta Marques e muitos outros. Pela Academia de Dona Tânia, como é carinhosamente chamada, passaram inúmeros alunos e profissionais para fazer aula com ela. Tatiana Lescova foi quem deu o caráter profissional ao Corpo de Baile do Teatro Municipal do Rio de Janeiro. Sua imensa competência a fez percorrer o mundo, dando aulas, fazendo remontagens e coreografando. Sua contribuição para a dança é imensurável, principalmente aqui no Brasil. Como uma pequena homenagem à grande Dona Tânia, russa de origem, francesa de nascimento, brasileira de coração, cito uma linda frase sua. Os russos não me consideram russa. Os franceses não me consideram francesa. Os brasileiros não me consideram brasileira. Então, sou bailarina. Borislav Runanini, russo, considerado um bailarino de mi caráter, interpretou a diretora da escola para meninas. Infelizmente, não encontrei outras informações sobre ele. Igor Chivezov fez o velho general, diretor da escola de cadetes. Nasceu em 1904 em São Petersburgo e com 16 anos começou seus estudos em Leningrado. Um bailarino itinerante. Foi bailarino e coreógrafo da Ópera de Kiev. Atuou em revistas musicais na China. Foi também primeiro bailarino do Teatro Colón em Buenos Aires. Morou em Paris, em Haia, onde abriu uma escola e fundou sua companhia, o Balé Igor Chivezov. Morou também em Londres, Nova York e Rio de Janeiro, onde foi bailarino, coreógrafo e diretor da Companhia de Balé do Teatro Municipal. Em 1947, fundou o Balé da Juventude do Rio de Janeiro. Davi Lichine, além de ter coreografado esta obra, falamos dele na aula passada. Ele foi o líder dos cadetes, fazendo par romântico com a sua esposa Tatiana Ryaboshinska, que fez a menina romântica. Nicholas Orlov, o tamborzinho. Nascido em Moscou em 1914, assim como várias famílias russas, também fugiu da Revolução e veio morar em Paris, onde se formou bailarino. Dançou e foi mestre no Balé Russo de Monte Carlo, mais tarde original Balé Russo, no Balé Theatre, mais tarde American Balé Theatre, e no Grand Balé do Marquês de Cuevas, entre outros. Natasha Subnova, bailarina russa, também integrou o original Balé Russo. Na obra de Lichine, dançou o Padedê de La Sylphide, compôs Petrov. Paul Petrov nasceu na Dinamarca, onde se formou bailarino. Em 1931, foi para Paris e ingressou no original Balé Russo. Mudou-se para os Estados Unidos, dançando na companhia do Balé Theatre. Alexandra Denisova foi uma das alunas que fizeram a competição.
Seu verdadeiro nome era Patrícia Denise Meyers Gilliam. Devido à grande popularidade do balé russo, várias bailarinas do Ocidente adotavam nomes russos. Alexandra Denisova era canadense, tendo iniciado seus estudos de balé ainda criança. Foi casada com o bailarino Alberto Alonso, que era irmão do também bailarino Fernando Alonso, marido da grande bailarina Alice Alonso. Denisova e Alberto Alonso integraram o elenco do original balé russo. Geneviève Moulin era adversária de Alexandra Denisova na competição. Nascida na França, integrante do original balé russo, foi bailarina e professora. Pouco se sabe sobre ela. Na próxima aula online do Balé da Cidade de Taubaté, vou contar como se desenrola a festa de formatura. Assistam à apresentação da Orquestra Sinfônica da cidade de Saragossa, tocando o Danúbio Azul, com a participação de bailarinos da Lamoff Companhia de Dança, também de Saragossa. Basta clicar no link que aparece na descrição do vídeo. Não se esqueçam de deixar suas sugestões nos comentários. Até! Continuem se cuidando!